disse que esse local seria pequeno. Ainda estão chegando aquelas pessoas que vêm ouvir as propostas dos nossos vereadores, da nossa vice-prefeita, dos nossos convidados, do nosso doutor Samuel. Nós estamos dando uma segurada, gente, porque dizem que o doutor Samuel não aguenta a caminhada, e ele aguentou. Chegou primeiro. Mas ele chegou primeiro inteirinho. Se fosse uma Olimpíada, o doutor Samuel tinha recebido medalha de ouro. Eu há muito tempo acompanho a caminhada, essa odisseia do doutor Samuel. Gostoso em cada um de vocês. Sabe, vocês são pessoas inteligentes, muito inteligentes. Sabe por quê? Porque vocês querem tirar o Paramoti do vermelho. Desse jeito, política se faz com isso aqui, política se faz com a verdadeira manifestação do povo, política se faz com a livre expressão cívica de um povo, e é isso aqui hoje à noite. Não tem funcionário da prefeitura que é obrigado a vir para cá hoje à noite, não. O que se viu sábado, quando você encontrar um criminoso ou uma criminosa que bata na sua porta ameaçando você perder o Bolsa Família, chame a polícia e prenda esse criminoso. Vá na delegacia. Se a polícia se omitiu aqui em cima desse palanque, foi um candidato. 8 anos é o suficiente para fazer, não é? Basta. A população do Paramoti cansou, não aguenta mais. Fizeram uma reunião onde obrigaram os funcionários a vir para as caminhadas, a vir para os comícios, senão perde o emprego. Vocês não sabem ainda, mas eu vou dizer agora. Quiseram passar a tarde todinha tentando atrapalhar a maior carreata da história pública do Paraná. Sapatado de camisa vermelha, filmando, filme, mano. Pode filmar que aqui só tem gente bonita. Samuel, você hoje à noite aqui nesse palanque, você vai dar uma resposta, você vai dar uma proposta desse povo sofrido e cansado do Paramoti. Samuel, o povo não aguenta mais. Samuel, o povo precisa de remédio, Samuel. Eu acho bonito quando vocês baixam essa bandeira e quando vocês vibram com ela levantadas. A bandeira representa. Deixa do povo, ah, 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 ah,
Paramoti, todo o governo, toda a região. Paramoti já provou. Momento esse de felicidade. Pula, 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 pula. O povo está pulando e não consegue mais. Pula do 45. Pula, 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 pula. Mas como é que nós podemos chamar o turismo para Paramoti se nós não temos um açude limpo, nós não temos uma limpeza para chamar o povo para cá? Isso é atraso ou é sucesso? Doutor Samuel, isso que eu estou lhe pedindo para antes. Corrija isso aí. Faça as estradas do Paramoti, entendeu? E mostre o povo de Paramoti que o senhor tem capacidade de governar, porque teve gente nesse palanque que diz que o senhor não. Papai passou a supinóis. Olha, gente, pela profissão dele, eu acho que ele tem obrigação e com certeza fará muito pela saúde. Filho de médico, a família médica. Eu vou aqui já vocês, o médico filho. São essas escolas aqui em Paramoti que estão desmanchadas. Queremos reconstruir as escolas que estão fechadas. As crianças, filhos dos cidadãos de Paramoti, ficam perambulando com fome, né, aqui no meio da rua. Cadê o dia da manhã escolar, moçada? Cadê o espaço de Paramoti? E o mais importante, cadê o emprego que foi prometido por todo de Paramoti? Cadê a indústria? Nossa caravana que veio do Melado, que está de parabéns! As comunidades Iracema, Capivara, Poço Vermelho, Barra do Marinho, Barra do Leite, que sou um agente comunitário de saúde e gostaria de fazer um relato. Essa gestão que aí está só nos fez, foi nos maltratar, nos perseguir, cortar os nossos vencimentos. E sabe quanto a prefeitura gasta por cada agente de saúde? Nem um centavo. Porque os recursos são federais. E com o doutor Samuel eleito prefeito, se Deus quiser, ele vai mudar esse quadro. Pode acreditar. Mais uma questão relacionada à saúde.
posto de saúde, foi feito um consultório numelado odontológico, e antes de ser inaugurado, no Riacho Marinho, porque quando o açude do Melo está sangrando, nós ficamos ligados também com água na cintura. Iremos também trabalhar na habitação, iremos procurar recursos para construir casas, mas casas de verdade, não é casas que constrói e se desmancha da noite para o dia, que nem estão fazendo, não. E eu gostaria de... 98, da era de 98, 99, 2000, quando a Lúcia era prefeita e eu era chefe de gabinete do governador Tarcísio Eissati, e ela chegou lá uma vez dizendo que o maior problema que ela enfrentava no município de Paramoti era a água. Paramoti, a sede do município, que naquela época se destacava por não ter um crime praticado aqui há mais de 50 anos, mas ao mesmo tempo se destacava também por ser um dos poucos municípios, sede de município, que não tinha abastecimento de água nas casas. É verdade ou não é? Os mais novos não se lembram, mas seus pais, seus tios, seus amigos se lembram. E ela lutou para trazer água lá do General, a quase 30 quilômetros aqui do município, que na época os adversários diziam que não vinha, que essa água não ia chegar, que era mentira, que era papo furado. E nós, eu lá no governo, o governador Tarcísio Eissati, e ela como prefeita, sempre batalhadora, lutadora pelo seu município, fizemos um projeto e hoje está aí a água, e para muitos parece que sempre houve essa transposição de bacia trazendo água do General para atender a cidade, mas antigamente não era assim. Aqui o distrito de Água Boa também, que a adutora passava por lá, que tem duas caixas d'água, depois descobriu-se que não estava sendo contemplada, apesar da água. Eu gostaria de agradecer essa população imensa, maravilhosa do município de Paramoti aqui presente hoje. Eu gostaria. E é com muita satisfação que eu trago meu nome para os eleitores fazer a escolha no dia 7 de outubro. Irei representar na Câmara de Vereadores, se eleito eu for, aí quem manda é vocês. Em primeiro lugar, a classe dos professores.
de Paramotinho. Então, gente, eu gostaria de agradecer a presença de vocês. Todos me conhecem. Vocês todos sabem do meu trabalho em Paramotinho. Vocês sabem que...